agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Arasatuba. Boa noite aos telespectadores da TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de televisão por cabo, da TV Birigui, canal 19, aos ouvintes da rádio Jovem Luz, Jovem Pan, 1110 kHz, e também para quem nos acompanha pela Web TV, a televisão da internet, disponível no site oficial da Câmara Municipal de Aracatuba, no endereço eletrônico www.camaraaracatuba.com.br, ou .sp .gov Estamos transmitindo diretamente do plenário da Câmara Municipal de Aracatuba, onde dentro de instantes terá início a terceira sessão legislativa extraordinária do ano de 2009. A ordem do dia desta noite é formada por item único que foi enviado pela Prefeitura. Trata-se do projeto de lei que reconhece como ZEIS, zona especial de interesse social, as áreas urbanas onde serão construídas moradias do programa Minha Casa, Minha Vida, um projeto habitacional do governo federal que visa atender a população de renda familiar de 0 a 10 salários mínimos. A intenção do projeto enviado pela prefeitura é estabelecer mediante um plano específico de urbanização Padrões próprios para o desenvolvimento do programa Minha Casa Minha Vida aqui em Aracatuba. A matéria teve sua discussão adiada por uma sessão durante os trabalhos da última extraordinária legislativa realizada pela Câmara em julho de 2009. A partir deste momento terá início, de fato, a terceira sessão extraordinária legislativa de 2009. Quem comanda os trabalhos desta noite é presidente desta Casa, a vereadora Edna Flor. Boa noite. Boa noite a todos que nos acompanham em suas casas. Boa noite também às pessoas que já se fazem presentes aqui na nossa Câmara Municipal. Boa noite aos senhores vereadores e vereadoras. E nós alertamos aos demais vereadores que se encontrem em outras dependências para a abertura desta sessão legislativa extraordinária. Solicitamos, por gentileza, aos senhores vereadores e vereadoras que registrem sua presença no sistema eletrônico de votação para verificarmos o quórum necessário à abertura desta sessão extraordinária. Havendo o número regimental, sob a graça e a proteção de Deus, Iniciamos nossos trabalhos da terceira sessão legislativa extraordinária do primeiro ano da 15ª legislatura. E, neste instante, solicitamos ao senhor secretário, doutor Nava, que faça, por gentileza, a leitura do ofício encaminhado pelo Poder Executivo Municipal no, dia último, dia, no último dia 3 de julho, solicitando a convocação desta sessão. Ofício oriundo do prefeito municipal, senhor Aparecido Sérgio da Silva, de 3 de julho de 2009. Solicito as providências de Vossa Excelência, de conformidade com o disposto no artigo 26, inciso 1 da Lei Orgânica do Município e nos artigos 202 a 206 do Regimento Interno desta Casa, objetivando a convocação de uma sessão legislativa extraordinária a realizar-se no dia 6 de julho de 2009, segunda-feira. Em horário a ser definido por essa edilidade para a deliberação da seguinte matéria de autoria do Poder Executivo Municipal, considerada de interesse público relevante e urgente. Ofício C0124, dígito 720-09. Reconhece como Zona Especial de Interesse Social, ZEIS, os empreendimentos habitacionais no âmbito do, prog do programa Minha Casa Minha Vida do Governo Federal. E dá outras providências correlatas. Solicitamos agora ao senhor secretário, doutor Nava, que proceda à leitura do edital de convocação da terceira sessão legislativa extraordinária. Edital de convocação. Ficam os senhores vereadores convocados para a terceira sessão legislativa extraordinária, que será realizada em 6 de julho de 2009, segunda-feira, às 19h nos termos do artigo 24, parágrafo 5º da Lei Orgânica do Município e dos artigos 202 a 205 do Regimento Interno da Câmara Municipal, resolução número 1632, de 10 de dezembro de 2007, para a seguinte ordem do dia. Item único, discussão única e votação do projeto de lei 51-2009 do Executivo Municipal. Reconhece como zona especial de interesse social os empreendimentos habitacionais no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida, do Governo Federal e da outras providências correlatas. Assinado pela presidente Edna Flor, diretor do Departamento Legislativo e secretário-diretor-geral. Regimental, podemos passar agora à ordem do dia. De acordo com o edital, inclusive, né, que acabamos de, de proceder à leitura, nós vamos ao item único desta sessão extraordinária, que é a discussão única e votação do projeto de lei 051-2009, de autoria do Executivo Municipal. Através deste projeto, o município reconhece como... Eh, o projeto passará a reconhecer como zona de especial de interesse social, ZEIS, os empreendimentos habitacionais no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida, do governo federal e das outras providências correlatas. A Comissão de Justiça em Redação já exarou o parecer pela legalidade do projeto. A Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, através, por esta comissão, os edis Tiesa e professor Cláudio, exararam um parecer favorável ao projeto. Nós solicitamos agora, para a conclusão do parecer de Assuntos Econômicos e Sociais, o parecer do vereador Arlindo Araújo. Contrário. O vereador é contrário ao projeto. No entanto, por maioria, né, Ela também tem aí a ela está, ela teve o voto favorável de dois vereadores, portanto, por maioria aprovado pela comissão de assuntos econômicos e sociais, registrando-se o voto contrário do vereador Arlindo Araújo. O presente projeto foi adiado por uma sessão, na segunda sessão legislativa extraordinária, realizada em 2 de julho de 2009. Há a emendas, a emenda, na verdade, uma emenda. Né? E solicitamos ao primeiro secretário, vereador Dr. Nava, que faça a leitura de emenda apresentada ao projeto. Emenda modificativa ao projeto de lei 51-2009, de autoria da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais. O, artigo, o caput do artigo 4 do projeto de lei 51-2009 passa a ter a seguinte redação: Artigo 4. Fica autorizado o desdobro de terreno urbano sem a obrigatoriedade de existência prévia de edificação, exclusivamente para o atendimento ao programa contemplado nesta lei. As famílias com renda familiar de zero a três salários mínimos. Solicitamos, então, o parecer da Comissão de Justiça e Redação à emenda apresentada. Vereador Doutor Nava. Pela legalidade. Vereador Joel Platibanda. Pela legalidade. Vereadora Durvalina Garcia. Pela legalidade. O projeto e a emenda estão em discussão. Vereadora Durvalina Garcia se inscreve neste momento com a palavra. A vereadora Durvalina Garcia. Senhora Presidente, demais membros da mesa diretora, senhores vereadores, vereadora Tieza, pessoas presentes nessa sessão, pessoas que nos acompanham pela TV Câmara de suas casas. Como já foi lido e como foi dito pela presidente da, da mesa, da, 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 da é, vereadora Edna Flor, esse projeto esteve na pauta, foi pedido, por haver alguns questionamentos, foi pedido o adiamento por uma sessão, e nesse inteirinho, né, e foi, foi, então, estamos aqui hoje, na tarde de hoje, nós tivemos uma reunião na presidência e estiveram nessa reunião a maioria dos vereadores, o representante da Caixa Econômica Federal, o senhor Evandro, a secretária de Planejamento, a senhora Denise, acompanhada do arquiteto Arnaud. Foram feitas várias perguntas, eles procuraram responder. Sempre prontamente as perguntas. Heraldo, desculpe, Heraldo, da Caixa Econômica, o senhor Heraldo. É, foram feitos vários questionamentos e algumas perguntas. É, durante a discussão, o senhor Heraldo sugeriu uma emenda que a Comissão de Assuntos Econômicos é, a fez. Né? Acho que foi uma emenda que valorizou, melhorou o sobremaneira o projeto, e então, claro que cada vereador vai votar de acordo com o seu entendimento, né? mas eu considero um projeto importante na medida que, além de construir moradias populares e com a preocupação de favorecer as, as, as famílias que ganham de zero a três salários... Ainda ajuda a enfrentar a crise econômica internacional, gera emprego em renda e contribui para o crescimento da economia brasileira. Uma vez que vai ser investido 34 bilhões né, nesse, nesse na construção de casas populares, e o governo federal reduziu impostos de material de construção, baixou taxa de juros para estimular o setor da construção civil e para que também pudesse baratear as prestações da casa própria e o que é importante nesse projeto aqui nós estamos é, o que nós estamos votando na verdade é uma zona é, especial de interesse social zeis e por quê porque nós a gente aprovando esse projeto nós vamos primeira coisa nós vamos agilizar né a construção dessas casas aqui Atender as exigências do projeto e, principalmente, conseguir que seja atendida a população zero, que ganha de zero a três salários mínimos. Na nossa cidade, a Secretaria de Ação Social já fez o cadastramento dessas famílias. E esse cadastramento é, foi até elogiado nessa reunião pelo, pelo Heraldo da Caixa Econômica Federal, porque araçatuba fez o seu cadastro único, né? E o que, que acontece? Na verdade, essa zona, essas ZES é, é, é para exclusivamente para esse projeto. Não vai se estender para outros loteamento, para outras construções, né? Somente para esse projeto. Então, é importante que que nós entendamos que é um projeto que vai trazer é, tranquilidade, principalmente para as famílias mais pobres. Como disse também nessa reunião dos representantes da esse representante da Caixa Econômica Federal, nunca houve um projeto que contemplasse as, as pessoas que recebem de zero a três salário mínimo. E essas pessoas é, vão ter esse projeto, as, as suas casas subsidiadas, né? E eles vão pagar a prestação somente de 10% daquilo que é a renda da sua família. Por exemplo, se a família recebe R$ 400, reais, então eles vão pagar R$ 40 reais de prestação. E somente depois que a casa já estiver pronta construída, que eles vão iniciar o pagamento da construção dessas casas. E terão 120 meses para o pagamento dessas, dessas casas. Porém, gente, é um, por isso eu, eu, eu vejo que é uma oportunidade ímpar para que as famílias mais pobres tenham a sua casinha. Né? Que eu acho que isso é uma, é uma questão de. Eu acho que todas as pessoas que não têm a sua casa. O que mais uma família quer é ter a sua casa própria, é pisar na sua casa e dizer: esse chão é meu, essa casa é minha e todo mundo sabe a dificuldade que essa faixa da população tem, né, para, é, para comprar, para adquirir a sua casa. Eles vão ter. É, e além disso, esse projeto ele tem preocupação com a questão ambiental. As, a, a construção dessas casas só pode ser feita com madeira certificada. Vai ter que ter é, Aquecimento solar nos chuveiros e toda a infraestrutura necessária para as casinhas. Então, eu vou parando por aqui, senhora presidente, e peço reserva do meu tempo para que eu, se precisar, for, volte a votar essa tribuna. Quero sim completar dizendo que acho que essa foi uma conquista importante da, do executivo local, do prefeito Cido Sério, em trazer esse projeto para a nossa cidade. Vereadora Durvalina Garcia está reservando 8 minutos e 40 segundos. É, continua em discussão o projeto. Eu, eu quero pedir a palavra pela ordem, Celeste. Pela ordem, vereador doutor Naldo. Tá, eu, eu, eu quero justificar de público, eu não pude estar numa reunião que teve, ocorreu à tarde na casa. E eu tenho informação que houve um consenso, inclusive, quanto à emenda. Agora, eu, eu ouço é, polêmica, divergência. Então, eu quero sugerir a Vossa Excelência a suspensão da sessão para nós conversarmos sobre isso, porque senão isso aqui vai virar um balaio de gato. Desculpa a expressão, tá? É que eu não gostaria que chegasse a esse ponto. Eu, vamos conversar para ver o que nós vamos decidir, porque senão daqui a pouco cada um vai puxar para um lado e a coisa é que houve a reunião para isso. Então, me entristece é. muito. Não. É, é, com relação à emenda, eu digo com relação à emenda, o projeto quem é contra é contra, mas a informação que eu obtive antes de vir para a sessão é que a emenda estava tendo consenso da emenda, não do projeto. Projeto, eu acho que cada um vota do jeito que quer. Tá, então ordem. eu acho que a gente poderia pedir a suspensão para conversarmos entre nós sobre isso. Pela ordem. Pela ordem, vereador Rivaldo Nós tivemos uma sessão que foi feita com o objetivo de votar esse projeto. Hoje teve uma discussão, eu sou contra a interrupção da sessão, mas já foi discutido. Já tem que vem votar, vamos votar. Já foi falado hoje, a tarde inteira, agora parar de novo para falar de novo o mesmo assunto. Senhor presidente, pela ordem. Pela Bom, para ordem. começar, esse projeto já tinha que. Nós não tínhamos que ter convocado sessão nenhuma hoje. Já tinha que ter votado isso segunda-feira passada. Nós estamos dando uma despesa danada para o erário público, gastando dinheiro público com essa sessão aqui hoje. Essa emenda, para mim, é inócua. Eu, acho, eu, eu participei da reunião, mas não dei minha palavra que ia votar nessa, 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 nessa emenda. Em nenhum momento eu fui questionado e foi perguntado para mim se vai topar a emenda. Eu não topo a emenda. Outro detalhe: o autor da emenda, o vereador Arlindo Araújo, votou contra a, na, na comissão. Eu acho que, como a emenda, eu entendo que a emenda é inoca, ela deve ser retirada e vamos votar no projeto logo. Pela ordem, Sra. presidente. Pela ordem. Pela vereadora Lindara hoje. Na sequência, vereadora Evalda Garcia. É só uma questão de raciocínio lógico. Não precisa ser nenhum cientista brilhante para entender a questão do raciocínio. A emenda foi apresentada tentando melhorar o projeto, mas isso não implica obrigatoriamente que se vote a favor do projeto. A indagação do vereador Edival é inoportuna, inconsistente e absurda. Ninguém falou em, em na reunião que todo mundo ia votar a favor. Outro aspecto: não é porque se teve uma reunião hoje à tarde né, que a pessoa não pode raciocinar, refletir né, e ter novas indagações para poder discutir o projeto hoje. O, dispo, o projeto está em discussão agora. Aquela hora não era apenas uma reunião para que nós pudéssemos ter subsídios para justamente formar uma opinião. Então não vamos começar aqui a analisar, raciocínio, fazer reflexões acima do pensamento dos outros, porque cada um deixa cada um pensar do jeito que quer pensar. Né? E não começar, se for começar a analisar comportamento de colega vereador aqui dentro, nós vamos analisar direitinho. Mas eu não aceito questionamento em cima de uma de uma atitude minha, né? dizendo que ela não tenha coerência, que foi isso que deixou subentendido, sendo que ela é muito clara. Né? É isso que eu queria deixar bem claro. Eu também, vereadora Valéria Garcia. Depois eu também vou fazer um pela ordem. Aqui, vereadora Valéria Garcia. Olha, eu entendo o seguinte: a emenda foi sugerida pelo senhor Heraldo, da Caixa Econômica Federal porque a preocupação era com o desdobro do terreno urbano, né? E que havia um entendimento que somente a, aqueles que contemplaria a faixa de zero a três salários mínimos, que poderia, que, que provavelmente a, a, a casa vai ser de um tamanho menor. Então, naquele momento foi uma sugestão que ele deu. E quando falou se da emenda, ninguém falou que houve consenso, mas Ali em torno da emenda, mas me pareceu que a maioria concordou, e, enfim, foi feita a sugestão da emenda. Né? Acho que a Comissão de Assuntos Econômicos providenciou a emenda, por sugestão. Eu entendo que a emenda melhorou, porque ela contempla a faixa que vai mais precisar dessas casas, que é de 0 a 3, e não há aquela preocupação com o desdobro do terreno urbano em outras áreas, né? nas áreas centrais, por exemplo. Bom, eu também queria fazer um esclarecimento, foi aqui... Com a palavra a nossa vereadora Edna Flor. É, apenas para dizer o seguinte, foi questionada aqui a convocação dessa sessão é, extraordinária, e ela é um ato dessa presidência, e nós o fizemos também com muita responsabilidade, dada a natureza deste projeto, um projeto que, que envolve, no mínimo, 15 mil pessoas, 15 mil famílias que fizeram inscrição para o programa Minha Casa Minha Vida. Então, é um projeto de uma importância muito grande, com consequências muito sérias, e nós precisamos, sim, entendê-lo em todos os pormenores, para que nós possamos votar sem que depois nós tenhamos aqui novos problemas como verde parque, como Araçatuba G e como outros que estão aqui na nossa cidade, inclusive alguns reclamando providências do Ministério Público. Então nós precisamos Fiz, eh, fizemos a convocação, a pedido do Executivo, por sugestão da vereadora Dorvalina Garcia, dada a nossa responsabilidade com a abrangência e as implicações legais deste projeto. Um projeto que tem que atender ao plano diretor, um projeto que tem que atender ao Estatuto da Cidade, a uma medida provisória específica, a lei de parcelamento do solo e, sobretudo, a dignidade das pessoas que vão morar nessas casas. Então, nós não podíamos fazê-lo de afogadilho, porque Aqui, no nosso entendimento, o que precisa prevalecer é o interesse público. Então, por isso, nós fizemos essa sessão extraordinária e, da nossa parte, não há nenhum problema, e é o que eu vou fazer agora: submeter ao plenário a suspensão da sessão, se a maioria assim desejar, para que a gente possa verificar, inclusive, a redação da emenda. a um questionamento do vereador Oláio Bosco apenas com relação à redação da emenda. Então, em atenção a tudo isso. Eu novamente né, retorno aqui à, à presidência, para é, submeter ao plenário a suspensão da sessão por até 15 minutos. É, o vereador, não, não, eu... an, antes, antes ainda, o vereador Joaquim pediu a palavra. Obrigada, vereador Cid Sarab. Não, Eu só queria deixar. A gente é limitado de um a três salários mínimos. A gente está ferindo o, o, o programa. Minha casa, minha vida do governo federal. Certo. Porque de 0 a 3 salários mínimos tem a, o subsídio total do governo federal. Agora, de 3 a 6 salários mínimos é parcial. E de, de seis salários mínimos até 8,39, é, são agentes que financeiros saber. que vão financiar. Correto. Se a gente aprovar essa emenda, nós estamos limitando essa outra, essa outra parte do governo federal. Tá. Vereador, então, nós entendemos. Eu acho que é. a gente. Vereador, nós entendemos. Não, mas... Só que é o seguinte, por gentileza, vereadores, olha, nós precisamos decidir se vamos suspender ou se vamos discutir. Se formos discutir, prosseguiremos na discussão. Em, eh, nós vamos votar agora não, se suspendemos. Discutir, nós vamos inicialmente colocar, submeter ao plenário a suspensão ou não da sessão, porque houve uma solicitação nesse sentido. Então, eu submeto ao plenário. A suspensão da sessão por até 15 minutos. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação, presidente. Verificação, Eu sou, de... Sou contra... Verificação de votação solicitada pelo vereador Edival Antônio dos Santos. Bagaçado, Solicito ao vereador Doutor Nava que faça a chamada, por gentileza. Vereadores Arlindo Araújo? Sim. Cido Saraiva? Sim. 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 Professor Cláudio? Não. não. Professora Durvalina. Sim. Edna Flor. Sim. Sim. Edival Antônio Santos. Não. Não. Joaquim Pereira de Castilho. Não. Não. Joel Pratibanda. Sim. Doutor Nava. Sim. Olair Bosco. Sim. Rivael Papinha. Não. Não. Tiesa. Sim. Aprovado por um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito votos. Na verdade, doutor Nava, aprovado por sete votos, porque eu me equivoquei e votei. Na verdade, a presidência só votaria no caso de empate. Mas okay. por sete votos, portanto, por maioria, quatro. aprovada a suspensão. Sete votos sim, quatro votos não. Isto, esse é o resultado. Sim. Então, nós suspendemos por até 15 minutos com o objetivo de esclarecer aí a redação e até a própria emenda. A gentileza dos senhores vereadores e vereadoras que se assentem em seus respectivos lugares e, havendo visivelmente o número regimental, nós damos por reiniciada esta sessão, pedindo para tanto o silêncio necessário. Nós estávamos na fase de discussão do projeto. Fez uso da palavra a vereadora. Durvalina Garcia, que fez a reserva do seu tempo de 8 minutos e 40, mas o projeto continua em discussão. O vereador Joaquim Pereira de Castilho se inscreve neste momento. Senhora presidente, demais membros da mesa, senhoras vereadoras, sou contrário a emenda, porque eu acho que nós vamos. É, a emenda ela, ela é salutar. Nós estamos é, favorecendo as pessoas que ganham de zero a três salários mínimos. Só que aquele programa que foi feito, aqueles apartamentos ali no Traitu, é um programa da Caixa Econômica Federal. E esse programa não existe mais hoje. O que eu entendo. A minha casa, a minha vida, está substituindo aquele o programa da construção daqueles, daqueles, é, daquele conjunto do Traitu. E você, nós estamos matando esse projeto em Arasatu. O, o projeto do governo federal. Porque o projeto do governo federal é de zero a 3 salário mínimo. Você, você tem um subsídio total do governo federal. A pessoa vai pagar 10% do que ele ganha em 10 anos, 120 meses, esse dinheiro vai ser aplicado em um fundo, não vai para o governo federal, esse vai para um fundo, e esse fundo vai ser revertido em casas para a população de baixa renda. De 3 a 6 salários mínimos, vai ter uma subvenção parcial do governo federal. Se é parcial do governo federal, é, a pessoa, na hora de legalização do, do, do registro, do cartório de registro, documentação dos terrenos, tem uma subvenção parcial do governo federal, que também é financiado por um agente financeiro. De 6 salários mínimos até 8,39 salários mínimos, não tem subvenção nenhuma do governo federal. Vai ser financiado por um agente financeiro, que, é, que está entrando, acredito, no lugar daquele projeto do, da Caixa Econômica, ali do Traído. Concede uma parte, por gentileza? Deixa eu só completar a Com o maior, maior prazer. Então. É, se nós limitarmos de zero a três salário mínimo, nós estamos, nós estamos matando parcialmente o projeto do governo federal. Isso é na minha visão do que eu entendi hoje do raciocínio do Heraldo. Aracatuba pode, pode o, governo, o prefeito municipal ele pode acatar o programa de zero a três salário mínimo e construir as 800 casas que o governo federal deu, mas não podemos é, limitar e matar o, a parte do projeto. Eu dou a parte do, do doutor Nava, com o maior não, prazer. Não, eu só, eu só queria fazer a seguinte colocação. É, no que de efetivamente, no que de efetivamente que essa emenda vai inviabilizar o projeto federal? Eu não, eu não consigo entender isso. Eu gostaria de entender isso para votar contra, mas eu não estou conseguindo entender. essa, é, é, Porque, eu, infelizmente, eu não participei da reunião, não foi possível, fui ao médico, não consegui. Tá? É, é uma sugestão, segundo me consta, nós não estamos vinculados à sugestão dele, mas ele não daria uma sugestão que inviabilizaria um projeto rico de âmbito nacional para a nossa cidade. Doutor Nava, é, de zero a três salário mínimo é um subsídio total do governo federal. A família vai pagar 10% do que ganha em 10 anos, 120 meses. Esse dinheiro vai para um fundo. Não vai para o governo federal, que será revertido em construção de casas para pessoas de baixa renda. De 3 a 6 salário mínimo, é aí que nós estamos matando o projeto. Porque esse de 3 a salário mínimo é do projeto do governo Minha Casa, Minha Vida, do governo federal. Não vai continuar se a gente aprovar essa emenda. Porque nós estamos limitando nós estamos limitando de 0 a 3 salário. E de. E de e que de 0 a 3 salário mínimo tem uma subvenção parcial do Governo Federal. Agora, de 3 a 10, de 6 a, a 8,39, não tem subvenção nenhuma do Governo Federal. Não é o mesmo. Então, eu acho, se nós limitarmos aqui de 0 a 3 salários mínimos, a Prefeitura vai ficar sem poder fazer o projeto de 3 a 6 e de 6 a 8,39. Reserve meu tempo, se necessário. Vereador Joaquim Pereira de Castilho está reservando 10 minutos e 40 segundos. Eu me inscrevo. Também está se inscrevendo? Vereador Joel se inscreveu? Então eu me inscrevo e peço a palavra. Com a palavra, nossa vereadora Edna Flor. Senhores vereadores, colegas vereadoras, público aqui presente, nesta sessão extraordinária, é, nós estamos diante de um projeto muito importante, porque, de um lado, como dissemos há pouco, ele cuida da questão da moradia para uma parcela significativa da nossa cidade. E quem esteve nas imediações do Clube Corinthians, quando da inscrição. Para esse projeto, sabe do quanto as pessoas aguardaram esse projeto. Mesmo a Secretaria de Ação Social explicando que não havia necessidade né, das pessoas ficarem nas filas, a necessidade era tão grande, a angústia, a preocupação em não ter a casa assegurada o medo de que se pudesse ter alguma ordem de inscrição, tudo isso é, fez com que as pessoas ficassem, muitas vezes, à noite, né, passando a noite ali, aguardando. Porque é um projeto é, que vem de encontro a um direito que há muito vem sendo negado a uma grande parcela da população do nosso país e também da nossa cidade. Araçatuba tem, sim, um déficit habitacional, é claro, que conforme o parâmetro que se usa, uns falam em 30 mil residências, outros falam em 15 mil. Né? A Caixa hoje usa um outro índice. Houve uma informação de que se fala em 4 mil unidades. Enfim, a verdade é que há um déficit habitacional. E é claro que nesse déficit, as pessoas com menos acesso à moradia com dignidade são aquelas pessoas de baixa renda. Todos nós sabemos disso também. Por isso, esse projeto é importante e por isso, essa discussão. Eu até gostaria de pedir. Por favor. É, eu gostaria de esclarecer, até para as pessoas que estão nos acompanhando em suas casas, que toda essa discussão está girando basicamente em torno do seguinte. O projeto ele prevê umas chamadas ZEIs, Zona Especial de Interesse Social. Pois bem, nessas chamadas zonas de interesse social, o município pode fazer alguns desdobramentos do imóvel e registrar isso em cartório para que as construtoras, os empreendedores, possam. É, Consegui os recursos junto à Caixa Federal, né, recursos do programa Minha Casa, Minha Vida. A grande dúvida é a seguinte: o projeto original, o projeto encaminhado pelo Poder Executivo, ele dizia no desdobramento para todo o programa. Como disse aqui o vereador Joaquim Pereira de Castilho, o programa, na sua totalidade, ele alcança famílias que têm renda familiar de 0 a 10 salários mínimos. Então, de 0 a 10 salários mínimos, as pessoas podem ser incluídas neste programa. Ou seja, elas poderão ser beneficiadas com uma moradia. A diferença é que, de 0 a 3, é, uh, o programa acontece de uma forma: com isenção de vários impostos, com vários subsídios, com vários benefícios, enfim com uh, menor parcela, sem eh, ingresso no sistema de financiamento de mercado, então é um outro projeto, é um projeto voltado à, à ação de, de promoção social mesmo, de promoção de cidadania, de inclusão social. O projeto de zero a três salários mínimos. Pois bem, para zero a três salários mínimos, há o um entendimento de parte dos vereadores e por isso essa nessa né, conversa toda aqui para esses, eh, essas famílias de 0 a 3 salários mínimos, ao um entendimento de que, para atender a essa faixa socioeconômica, nós poderíamos autorizar que os terrenos tivessem um desdobro. Ou seja, hoje, para a gente registrar um imóvel no cartório de registro de imóveis, ele tem que ter, segundo o plano diretor do município e a lei do registro imobiliário, precisa ter 250 metros quadrados no mínimo. Pois bem, de 0 a 3, segundo a emenda que está sendo apresentada e o entendimento que houve na reunião hoje à tarde, esses imóveis poderiam ter 125 metros quadrados. Ou seja, poderia se cortar ao meio o tamanho é, regular do imóvel. Né? E, mesmo assim, esse imóvel estaria legalizado, a pessoa poderia tirar a escritura, desde que a renda desta família fosse até três salários mínimos para essa parcela da nossa comunidade seria autorizada excepcionalmente autorizado excepcionalmente esse desdobramento pois bem para é, a partir de três salários mínimos e um real até oito salários e pouco que é outra faixa do programa aí não poderia mais ter o desdobro ou seja os imóveis Teriam, as edificações teriam que se dar em imóveis com até 250 metros quadrados. Desta forma, nós estaríamos assegurando assim que não haveria a partição, o, o desdobro, o corte do imóvel numa grande parcela da, da nossa cidade. Então, numa grande parcela do, é, da, né, do, da, da planta de Aracatuba, né, nós não teríamos esse desdobramento. Ele só se daria porque no entendimento também de técnicos, no entendimento de uma boa parte aqui dos vereadores, esse desdobramento, por exemplo, no imóvel em, em numa área aqui do centro ou em algum outro local, esse desdobramento ele poderia inclusive desvalorizar. Vamos falar um pouquinho o que está acontecendo nos bastidores, gente, porque eu acho que a transparência nos, nos leva a isso. O, a grande preocupação também é de desvalorização de alguns imóveis já construídos aqui no centro. Então, as pessoas não querem que, por exemplo, porque pelo programa, essas casas não precisam ser construídas todas no mesmo lugar. Elas podem ser construídas duas aqui, três ali, quatro lá. Então, há uma preocupação, inclusive. Com, em quais locais essas casas serão construídas. Né? Então, há uma preocupação de que não se desdobre, não se recorte os, os terrenos em determinadas áreas. Se a gente é, colocar a emenda, isso valerá apenas para aquelas zonas de interesse social que atenderão as famílias de baixa renda. Em resumo, não né, estamos fazendo aqui a defesa desta ou daquela é, conclusão. Mas o que se discute aqui é o seguinte: a Câmara vai autorizar o projeto como veio, e como veio, pode-se desdobrar o terreno em qualquer lugar, desde que esse terreno seja incluído como zona especial de interesse social. Então, um determinado, uma determinado, um determinado empreendedor, né, uma empresa que constrói, vai lá, ela apresenta para a Caixa Federal alguns imóveis, e independente de se é menos de três salários mínimos, ou quatro, ou mais de três, a família que, essa, que esse empreendedor vai atender, ele poderá desdobrar o terreno. Essa é a forma original. Com a emenda, nós limitamos esse desdobramento apenas para as famílias que ganham até três salários mínimos, a renda familiar. Então, basicamente, é aqui que reside a, a dúvida. Né? E, no entendimento, pelo menos, até hoje à tarde, e no entendimento aqui da maioria, Dessa forma, nós poderíamos garantir que o programa acontecesse sem nenhum problema, porque dificilmente os empreendedores vão querer desdobrar terrenos em todo lugar. Né? Há uma preocupação de que, para as famílias com renda maior, as suas construções sejam edificadas num terreno regular, num terreno de até de 250 metros quadrados, né? no mínimo. Então, é essa a preocupação. Então, eu queria dizer também que essa sessão, o adiamento foi importante, porque nós recebemos muitos telefonemas, e-mail, visitas, né, nesse período. Eu recebi, por exemplo, um e-mail em pleno domingo, gente, eu acho que isso é importante a gente destacar, que a comunidade está acompanhando, a população está acompanhando a a forma como as coisas acontecem aqui no nosso município, está acompanhando o trabalho do executivo, o trabalho do legislativo. Nós recebemos um e-mail com a sugestão de que haja um plano municipal de habitação em Araçatuba o quanto antes, um plano municipal de acordo com o que prevê o estatuto da cidade. Porque olha, gente, Araçatuba nós precisamos acordar, sabe? A gente tem que a gente tem que se inserir no, na legislação federal. Não dá mais para construir outro verde parque, gente. Chega. Não dá mais para construir outro Araçatuba G. Chega. Sabe? O verde parque está lá exatamente por conta desses desdobros e desse desrespeito à lei. Nós temos lá um bairro com é, a metragem também que ninguém consegue regularizar. Vai ter que entrar agora num outro projeto no projeto Cidade Legal para regularização fundiária. Então, nós eu me lembro que algumas pessoas até brincam dizendo o seguinte, dá a impressão de que chegou na, no limite da Satuba, aqui não vale mais a lei federal, né? Aqui vale sim. Nós temos um estatuto da cidade, nós temos um plano diretor, nós temos uma lei que cuida dessa questão dos loteamentos e nós temos que obedecer a tudo isso. Então é por isso que esse projeto é importante. Nós não, não podemos deixar que nenhuma outra preocupação, ainda que seja para acelerar o programa, nenhuma outra preocupação pode col nos é, colocar a legislação debaixo do tapete. Nós temos que seguir especialmente o Estatuto da Cidade, porque nesses, nesses imóveis que serão construídos não é só fazer a casinha. Porque os pobres precisam da moradia, sim, mas eles precisam de transporte coletivo, eles precisam da água, precisam da energia elétrica, precisam da galeria de água pluvial, precisam do asfalto, precisam da praça, da escola, da unidade básica de saúde. Nós precisamos de todos esses equipamentos. Né? E é, nós não podemos ficar apenas. Eu sei que a Caixa tem uma preocupação. Até que o governo federal impõe, em certa medida, para poder repassar o recurso, mas nós não podemos ficar aqui enquanto vereadores. Ah, não, isso aí a Caixa vai cuidar. A Caixa tem outras preocupações. Ela é um agente financeiro. As preocupações da Caixa, por mais nobres que sejam, porque está ajudando a executar o projeto, as preocupações da Caixa são da Caixa Federal, são de um órgão. Com outra finalidade. Enquanto vereadores e vereadoras, no meu entendimento, nós temos que parar para perguntar: será que esses empreendimentos vão é, também trazer todos os benefícios sociais, vão dar acessibilidade a essa população a todos os equipamentos e serviços sociais que são impostos por lei? Então, é por conta de tudo isso que nós estamos aqui nos desdobrando, suspendendo a sessão, remarcando para que, em aprovando, nós tenhamos um projeto que, no mínimo, respeite a dignidade dos futuros moradores. Apenas isso e reservo o meu tempo, senhor vice-presidente. Convidamos a nossa vereadora Ana Flor que assuma a presidência. Reservou dois minutos e 55, né? Muito obrigada. O projeto continua em discussão. Vereadora Tiesa, com a palavra. É, eu gostaria, eu estou usando a palavra nem tanto para discutir a questão da nossa emenda, mas para discutir o próprio projeto. Eu me lembro quando existia a LBA, Legião Brasileira de Assistência. O PT foi um dos primeiros a levantar a bandeira para a gente extinguir a LBA, porque a LBA vinha com programas prontos de Brasília e fazia todos os municípios do Brasil inteiro engolir aquilo formatado. Eu infelizmente parece que eu estou assistindo novamente esse filme. A, o governo federal está transferindo um programa habitacional para o município. Está nos fazendo engolir um programa formatado por eles. Quando nós tentamos melhorar a proposta do projeto, não é porque nós somos contra a construção de casas populares, não é porque nós somos contra a construção de casa para quem não tem casa. É porque a gente acredita que a municipalidade já assumiu um grau de maturidade que ela possa simplesmente virar para o governo federal, para o governo estadual, falar que aqui em Araçatuba nós queremos casas assim. Em tal lugar, desta forma, nesse formato. Então, a minha, é, a minha indignação com relação a este projeto é isso. Quando veio para esta casa esta proposta, eu gostaria que tivesse tido uma discussão anterior. Esta é a minha reivindicação: que o Conselho Municipal de Planejamento Urbano pudesse ter discutido se, com zero a três salários mínimos, a gente pode desdobrar, não desdobrar, onde é que vão ser esses conjuntos habitacionais? Primeiro, por conta da nossa história de transferência de programa de governo federal para município. Nós estamos querendo transferência de recurso. Nós já temos muito mais é, experiência hoje para saber o que, que nosso município precisa. Outra coisa é a questão dos problemas que nós já temos aqui em Araçatuba. Só a vereadora Edna Flor lembrou agora de Verde Parque, a gente lembra de Jardim das Oliveiras, a gente lembra de Taveira, e a gente lembra de um monte de outros bairros aqui em Araçatuba cuja situação fundiária é dramática. Então, essas zonas é, de interesse social elas tinham que atender o interesse do município. Nós tínhamos que ter nesta cidade um plano de zoneamento urbano pronto para a gente evitar que governo do estado venha fazer, governo federal venha fazer propaganda aqui em Aracatuba. Quase 15 mil pessoas fizeram inscrição desta casa. Achando que fossem disputar pelo menos umas duas mil casas. Vão disputar 10% daquilo que o IBGE aponta como demanda de casa popular aqui em Aracatuba. São 853 casas. Então, a minha angústia com relação a isso. Nós fizemos, nós não. Acabou caindo na nossa comissão uma proposta de emenda sugerida pelo responsável pela Caixa Econômica Federal, que é o órgão que não é financia, porque quem financia somos nós. Nosso, nossos impostos é que financiam esses programas. Ela administra, a Caixa Econômica gerencia. Então é isso que a gente gostaria. Eu caiu na nossa comissão de assuntos econômicos e sociais fazer essa proposta de emenda. E nas nossas discussões de última hora e é bom que os ouvintes saibam que isso aqui, uma sessão como essa, nada mais é de prova, é, nada mais é que prova da responsabilidade desse grupo que discute, que discute porque nós estamos aqui. É, fazendo como às é, vezes do pensamento da população. Nós estamos representando os interesses dessa comunidade e não é assim que a gente vai saindo doidada aprovando projeto Não, nós temos que discutir a exaustão todos os projetos aqui que vem, vem nessa casa para que a gente possa errar cada vez menos. Então é nesse sentido quando a gente Assumiu aí a paternidade por essa emenda, a nossa comissão de assuntos econômicos e sociais, da qual faz parte o vereador Arlindo, o vereador Cláudio e eu, a gente acabou assumindo essa paternidade da. Eu vou falar maternidade porque chega de tantos homens administrando este planeta. Então. A hora quando nós assumimos a maternidade dessa dessa emenda foi no sentido de melhorar aquilo que eu particularmente não acredito que vai ficar melhorado. Então foi é esse o motivo da gente pedir um tempo para discutir é, são essas as razões e eu ainda continuo insistindo e, e que todo mundo veja e fique sabendo que o meu desejo não era discutir isso, era discutir antes disso. E o meu desejo é que governo federal, nem governo estadual, ninguém venha no nosso município impor programa Goela Abaixo. E o pior, sair aí em televisão fazendo propaganda como se nós tivéssemos agora sendo capazes de resolver o problema habitacional de toda a população que ganha até três salários mínimos. Guardo o meu tempo se for precisar. Se eu precisar. Vereadora Ties, está reservando 8 minutos e 35 segundos. Inscrito, vereador Joel de Mello, Platibanda. Boa noite, senhora diretora, senhora presidente, desculpa, mesa diretora, demais vereadores, público aqui presente. Eu vejo da maneira seguinte, se projeto Minha Casa Minha Vida, gerou muita propaganda... E eu falo com muita propriedade, eu vejo isso aqui um absurdo, porque o governo federal não tá dando casa para ninguém, não. É um projeto que vai vale ter que pagar. E eu falo com muita propriedade que eu morei 18 anos em casa de conjunto habitacional. Agora, se fala em construir uma casa para pagar em 10 anos, uma moradia digna, de 5 por 25, isso é um absurdo. que qualquer trabalhador tem dois, três filhos. Onde vai colocar isso aí? Não dá nem o mínimo de condições de aumentar essa casa amanhã depois. Que pela lei, ele vai ter que construído um quarto 3,5 e, e vai sobrar um e meio do outro lado. Ou ele constrói um e meio de cada lado e sobra um corredor de dois metros para ele construir a casa dele. Então eu vejo da maneira seguinte, tem que pagar? Tem que pagar. Faz um projeto de uma moradia digna que dá para o trabalhador pagar e dá para ele ter a família dele lá. E amanhã depois, se ele tiver condições de aumentar a mão como ele aumente. Amanhã ele tem um dinheiro para comprar um carrinho, ele põe o um carro dentro da, da garagem. Agora, esse projeto aqui, para mim, não passa de ilusionário, fantasia, para enganar a população. Agora, e 15.200 inscrições, provavelmente, se fizer, que está em conversa ainda, 800 e poucas casas. Agora, quero ver, nessa quantia, vai pegar o. O que não tem salário, salário zero, isso é, é um projeto fantasia que o governo federal quer empurrar a goela abaixo da população e quer pôr a cama como cúmplice. E eu não estou aqui para aderir coisa errada de ninguém. Eu vejo da maneira seguinte, é 10 que vai para 20 anos a pessoa pagar aquela moradia, mas que tem uma sala, um quarto, uma cozinha, dois quartos, né? Sala e cozinha. Agora, traz uma fantasia desta aqui e fala que é casa. Eu acho que quem projeta, fez esse projeto devia pôr uma casa dessa para o cara para morar pelo menos um ano dentro dessa casa, para ver se é uma moradia digna. Essa medida aqui, se vocês for analisar, tem garagem de carro que é maior do que a casa que vai ser feita aqui nesse local. Isso é piada. Devia ter um pouco mais de respeito com o cidadão, que paga os impostos, e o governo federal não está fazendo benefício para ninguém, não. O que ele está pensando? Dá 10 anos para a pessoa pagar a casa e chama isso de casa. Isso é muita falta de respeito com o cidadão e vem com uma fantasia que projeto minha casa, minha vida, que casa? Isso é muita falta de respeito, muita falta de consideração com o cidadão, que pagar, tem que pagar, não tem nada de graça não, entendeu? Ah, 10%, que seja 20%, ele paga e acabou. Ele vai ter que pagar, isso é obrigado. Então, é muita falta de responsabilidade. Essas são minhas considerações, reservo meu tempo, se for necessário. Vereador Joel de Mello Platibanda está reservando 11 minutos e 41 segundos. Na sequência, inscrito para discutir o projeto, o vereador Arlindo Araújo. Senhora Presidente, colegas vereadores e público que acompanha a sessão, entendo que esse é um dos projetos mais polêmicos e que suscitou o maior número de dúvidas na história dessa casa do tempo em que eu aqui estou como vereador. Tamanha é a importância do projeto, ele mexe com a vida de muita gente, mexe com a vida de milhares de pessoas. O governo federal criou esse programa. E mandou esse programa para o município. Mas isso não implica, obrigatoriamente, que nós tenhamos que aceitar o programa na sua totalidade e nos moldes em que ele colocou. A vereadora Edna Flor explicou com muita propriedade todo o programa e todas as alterações e as ideias que aqui surgiram. Dizer que a aprovação dessa emenda. Vai inviabilizar o programa, não condiz com a realidade. A questão é que, simplesmente, aquelas famílias que ganham de três a oito salários mínimos vão poder participar do programa, só que o terreno onde vai ser edificado o imóvel deles não poderá sofrer esse desdobramento. Essa emenda foi feita com a preocupação. De não se mexer na questão urbanística da cidade, de não se desvalorizar imóveis pré-existentes em determinado bairro, porque se uma pessoa comprou um terreno, como por exemplo no Jardim Concórdia, um terreno de 10 por 25, e ali edificou o seu imóvel, é porque ele idealizava morar num bairro onde todas as edificações foram feitas num terreno de 10 por 25. E se amanhã ou depois um empreendedor adquire um determinado número de lotes e faz essa divisão, outros imóveis ali serão feitos num espaço pequeno, o que irá desvalorizar o bairro como um todo, na hora de comercializar. Nós temos o direito de fazer isso com as pessoas que já residem naquele bairro? Eu estou apenas citando um exemplo. Então, essa emenda foi feita numa tentativa de atenuar esse problema. Agora, o governo federal idealiza para ele, para as pessoas e para as famílias de baixa renda. Ele entendeu que essas pessoas podem morar num terreno de 5 por 25. Só que nós temos que ver o futuro também dessas famílias. Fica praticamente inviabilizado que essa pessoa possa aumentar algum dia esse imóvel que ali está construído. Não seria melhor que o governo federal tivesse idealizado que esses imóveis fossem feitos, construídos num terreno maior? Somente com a alegação de que isso fique mais barato? Mas será que porque a pessoa é pobre ela vai ter que ser condenada a morar num lugar apertado, com ventilação comprometida? E um outro aspecto: esse adensamento populacional. Você vai pegar um determinado bairro. E simplesmente vai dobrar ou até triplicar a população que ali vai morar. Você pode trazer problemas sociais, problemas de violência, e isso é inegável, porque você vai restringir a um determinado espaço uma quantidade muito maior de pessoas. Então, é por conta disso tudo que esse projeto trouxe tantas indagações e tantas discussões. Eu, particularmente. Como vereador, não concordo com esse programa do governo federal. Eu acho que ele tem mais a é que fazer as coisas realmente para melhorar o aspecto socioeconômico, mas ele poderia não obrigar essa história de ter que desdobrar o terreno. Porque você está praticamente condenando aquela pessoa, mesmo que algum dia ele melhore na sua condição econômica, de ampliar o seu imóvel. E como a vereadora Edna Flor. De uma forma bastante inteligente, colocou aqui, e a questão de estrutura para assistir a essa população, de posto de saúde, de escola, de creche, de transporte urbano. Quem vai garantir que esse novo bairro, com esse adensamento populacional, vai ter esse suporte? Quem vai ter que fazer isso é a Prefeitura Municipal. Mas aí, depois que já estiver tudo construído, vem aquelas alegações. Não, agora nós não temos condições, nós não temos recursos para isso. Então a questão é bastante delicada e a emenda realmente aperfeiçoa o projeto, pelo menos ela minimiza alguns pontos de estrangulamento. Mas, no meu entender, esse projeto não é uma coisa inteligente, não é uma coisa factível. Eu acho que essa economia que o governo federal está tentando fazer por conta da aquisição dos terrenos, para que a coisa fique um pouco mais em conta, não procede. Eu acho que as pessoas têm o direito de morar num, num terreno um pouco maior. E, para tanto você não precisa, não haveria necessidade de mexer no aspecto urbanístico do município. Sou favorável à emenda e voto contrário ao projeto. Sou favorável à emenda que, inclusive, sou coautor, porque eu entendo que ela melhora. Mas o projeto em si, na minha concepção, ele não deveria ser dessa maneira. E nós também não temos a obrigação de engolir o que o governo federal idealizou. Peço a reserva do meu tempo e agradeço a atenção de todos. Vereadora Alinda Araújo está reservando 8 minutos e 47 segundos. O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador Edival Antônio dos Santos. Senhora presidente, senhoras vereadores, público presente, senhores vereadores. Até que, enfim, apesar das grandes defesas que a vereadora Edna Flor, a vereadora Durvalinda fizeram do governo do PT aqui em 2002, 2003, 2004, eu estou votando alguma coisa que o governo Lula está mandando para a Satuba. Graças a Deus, depois de sete anos, a Satuba está recebendo alguma coisa do, do governo do PT. Do governo Lula. Primeira vez, Joaquim, que eu estou votando aqui. Primeira vez que eu estou votando alguma coisa que interessa à população de Aracatuba do governo Lula. É um projeto de 800 e poucas casas para atender famílias de baixa renda. Que eu vou votar favorável, porque eu entendo que nós temos 15.260 pessoas inscritas. Além de atender essas 700 e poucas famílias, vai gerar mais de 3 mil empregos direto e indireto, vai gerar renda no município. O problema é que, infelizmente, o vereador Patipanda foi muito feliz. Dinheiro nós temos à vontade. E segundo o vereador Arlindo quis dizer, é que o projeto é eleitoreiro mesmo. É um projeto eleitoreiro para o ano que vem. O governo do PT quer fazer os deputados o ano que vem, quer fazer o governo federal. E eles estão implantando esse programa. Agora, eu, como vereador de Aracatuba, eles querem dar 800 casas. Para nós, para a família de baixa renda, eu vou votar a favor. Está vindo para nós, praticamente, né, de graça, todo, todo esse recurso, para que seja atendido 800 é, famílias. Apesar de que o prefeito é, disse outro dia, numa entrevista no jornal, que ele vai lutar para 2 mil casas. O projeto é muito claro, a nossa a emenda constitucional. No artigo 2, a emenda constitucional que criou esse programa, Minha Casa Minha Vida, ele é muito claro. O programa tem como finalidade criar mecanismos de incentivo à produção e aquisição de novas unidades habitacionais pelas famílias com renda de até de até 10 salários mínimos. Então, nós temos uma lei maior aqui que já fala isso: de até 10 salários mínimos. Por isso, eu vou votar contra a emenda, porque eu entendo que se amanhã algum empreendimento de famílias que queiram é, construir casa de outros padrões com subsídio menor de 3 a 6 salários mínimos e quiser fazer um terreno de 125 metros quadrados, eu com meu voto eu não vou proibir. Porque se você quiser uma casa, amanhã, Joaquim, aceitar uma casa de até 80 mil reais num terreno de 125 metros quadrados, eu não vou proibir, é vontade tua. Se o vereador, se a pessoa não quiser, ele não compra. Ele não assume aquela casa. É problema do mutuário, se ele não quiser, ele não vai querer, ele compra outra. Ou ele fica com outra casa. Então, eu não posso... Eu entendo que eu não posso vedar, proibir esse programa, limitando é, só em até todo o programa, de 0 a 10, limitar em até 3 salários mínimos, terreno de 125 metros quadrados. Qualquer empreendimento que tiver hoje, fosse por um terreno, numa área mais nobre, que o terreno seja caro, e que a, a, a empreendedora ou os mutuários quiserem, eu não vou proibir. Eu não vou, com o meu voto, limitar em 125 metros quadrados, que é o direito de cada um. Se a pessoa não quiser, ele não vai adquirir. Uma casa de 60, 80 mil reais, tendo 125 metros quadrados, apesar do subsídio, se ele não quiser, ele não vai pegar. Então, eu acho que a emenda, nós, nós temos que, é, até gostaria que a, que a comissão retirasse a emenda, porque eu entendo que nós não podemos proibir ninguém de adquirir um imóvel que seja que o terreno dele seja de 125 metros quadrados. É vontade, é livre-arbítrio de cada um. Acho que essa casa não pode proibir isso. Nós não estamos aqui para criar dificuldade, pelo contrário. Disse agora há pouco aqui. Primeira vez que eu estou votando um projeto do governo federal, que vem para essa cidade. Primeira vez. Estou votando a favor. Porque o projeto é bom. O problema que nós temos. Em Araçatuba, lógico, o projeto não é bom. Seria ideal, seria num terreno de 10 por 25, ou 10 por 30, ou 10 por 40. Mas nós temos 15 mil famílias que nós precisamos atender. Tem que atender essas famílias. E tem 15 mil famílias que querem essas casas. E não é nós que vamos colocar o obstáculo. Quem não quiser, não pega. Agora, o que nós queremos, lógico, seria um terreno de 10 por 30, 10 por 40. Com relação ao projeto de empreendimento, é, depois de pronto, o problema da construção de uma creche, de uma escola, é problema do município. Já não é problema do governo federal, mas não é por conta do, do empreendimento. Todos os loteamentos da cidade, a, a, empre, a empreendedora, a loteadora, ela faz o loteamento. Ela faz o um empreendimento, mas ela não está obrigada a construir creche, construir escola ou dar condições é, de transporte. Aí é obrigação do Poder Público Municipal. Nós não podemos vincular esse projeto aqui, esse projeto de Casa Popular, a outras coisas que nós temos interesse. A questão do Verde Parque é, foi aprovada na época, eu não era vereador na época, autorizaram, não foi com o meu voto. Mas tinha uma lei na época que funcionava, infelizmente, está daquela maneira. E acho que o governo federal ainda tem recurso, tem muito dinheiro parado em Brasília, nós precisamos de alguém para buscar esse recurso, para poder pavimentar aquele bairro, para fazer uma creche lá, o governo pode ajudar. Tanto o governo federal como o governo estadual. O governo estadual recebe 1% do ICMS, fica para a CDHU. E nosso, loteamento, nosso conjunto de habitacional aqui na cidade, tudo ilegal. Por quê? Porque o governo do estado também não faz a parte dele. Agora, é um projeto é, interessante. Estou aqui votando pela primeira vez num projeto do governo federal, que nunca mandou nada para a nossa cidade, nunca mandou nenhum tipo de recurso para cá. É o primeiro. Vou votar. Não é um projeto 100% bom, mas pelo menos vai amenizar é, algumas pessoas, alguma família, para ter uma moradia, ter dignidade e morar em, em algum, é, numa casa é, que seja dele, que seja digna, pelo menos ele ter o um cantinho dele lá. Agora, lógico, todo mundo gostaria que fosse um terreno de 10 por 40, 10 por 50. Infelizmente, os recursos que o governo está mandando, a empreiteira tem que comprar o terreno. Tem que colocar, fazer a rede de água na rua, a rede de esgoto na rua. Isso tudo por conta de, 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 da empreiteira tem que fazer. Colocar as guias, fazer asfalto, pagar o terreno, fazer as casas com o valor de 42 mil reais. Então, infelizmente, nós temos que aproveitar o recurso para poder fazer o maior número de moradia. Senhor Presidente, reserve meu tempo se for necessário voltar à tribunal. Vereadora Edival Antônio dos Santos está reservando seis minutos e sete segundos. Pela ordem, Sra. Presidente. Pela ordem. Eu quero fazer é, tirar o meu nome da emenda, é, considerando que a emenda não vai acrescentar nada ao projeto de lei. Eu retiro o meu nome do, na emenda é, que está em discussão. Vereador Cláudio Henrique é membro da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, está retirando, né, a sua autoria da emenda. A vereadora Tiesa também. Vereador Arlindo Araújo mantém o nome? Mantém. Então a emenda não é mais da Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, ela fica apenas com a autoria do vereador Arlindo Araújo, mas fica mantida a emenda com o seu texto. O projeto Continua em discussão. Você é. tem reserva de tempo, eu, né? Eu gostaria Isso. de me inscrever, senhora presidente. Vereador Rival Eu gostaria Alguém. só que fizesse a leitura da emenda para o pessoal entendesse normal. Eu gostaria que eu pedisse a leitura da emenda, por favor. A leitura da emenda. Nós estamos falando tanto de emenda aqui gostaria que gostaria que pudesse ler a emenda. Num, se, se possível. Num pedido de, né? Um pedido pela ordem, é, para poder, pela ordem para poder votar a leitura da emenda, por gentileza. Emenda modificativa do projeto de lei 51-2009, de autoria agora só do, do vereador Arlindo Araújo. O caput do artigo 4 do projeto de lei 51-2009 passa a ter a seguinte redação: artigo 4. Fica autorizado o desdobro de terreno urbano sem a obrigatoriedade de existência prévia de edificação exclusivamente para o atendimento ao programa contemplado nesta lei, as famílias com renda familiar de zero a três salários mínimos. Me inscreva, senhor presidente. ao senhor secretário, passamos a palavra ao vereador Rival Papinha. Entendo eu. Acho que é a maravilha a gente exercer a democracia, cada um tem o seu ponto de vista, sua maneira de entender. Então, isso vem a engrandecer cada vez mais as propostas, os projetos que, que manda para esta casa. Entendeu? pelo que eu entendi da emenda, a emenda permite as pessoas de 0 a 3 salários mínimos que possa fazer, né, os desdobro, entendeu? E em nenhum momento a emenda determina se vai proibir de fazer em qualquer parte da cidade. Entendeu? Pode fazer, tem várias partes da cidade hoje urbana da nossa cidade que realmente é abandonado, é desleixado na nossa cidade. Entendo eu, que a nossa preocupação de levar estrutura foi muito falada aqui, questionado o Jardim das Oliveiras, da maneira que se encontra, por falta de condições, de recursos. No meu, na meu modo de pensar, eu, Rivael, penso dessa seguinte forma. Existem muitas áreas ainda da cidade que realmente poderia ser contemplada de levando é, moradia, levando dinheiro nas casas, que realmente está desleixada. Então, a única maneira de, que eu vejo de fazer, e na emenda não limita em nenhum momento, eu entendo eu que limita. Das pessoas que ganham de zero a três salários mínimos de construir de repente lá no Jussara lá. Entendeu? Supõe que entre o Jussara e o, Mora, e o Lago Azul. De repente pode ir lá fazer, não entendo que é proibido de fazer, de construir lá. De repente eu vou, quiser fazer no Ipanema. De repente quiser fazer entre o Ilda e o Água Branca. No caso, as pessoas que ganham de zero a três salários mínimos. Desde que vai lá e compra, entendo eu aqui também, que no valor é de 42 mil reais. Agora, entendo também, por esse valor, não vai chegar a comprar uma área central, porque só o valor do terreno é enorme, o valor do terreno chega a 20 mil reais. Então, o que está falando aqui no artigo 4, 4 o parágrafo único, fala o seguinte, os lotes desdobrados deverão ter área mínima de 125 metros quadrados. De frente, é, 120 metros quadrados. Então, eu entendo o seguinte, que a nossa preocupação é de ter saúde, de ter escola e de ter de condições de dignidade, entendeu? Que nós teríamos que aproveitar muitas áreas que tem dentro da cidade aí, entendeu também que não vai ser construído na área mais central, porque só o valor do lote, como eu já fui citado, como já falei, o valor do lote ali é 20 mil, 30 mil reais, se o valor do imóvel chega a 42 mil reais, então não vai, não vai compensar. Não, vai, não, não constrói, não dá, não, não tem recurso. Então, entendo eu, se essa é a preocupação. No meu ponto de vista, então tem muitas áreas aí que daria para estar construindo, e, ao mesmo tempo dá para reaproveitar a estrutura. Pelo que na reunião que nós tivemos aqui hoje, que começamos, ficou praticamente aí, três horas numa reunião fechada, nós como conversando e falando sobre o assunto, foi falado que vai ter responsabilidade de olhar em volta desta área para ver qual que é a condição. A própria, nossa o nosso compromisso aqui também não é também deixar Deus arar entendo que não estamos aqui para deixar também os vereadores vão estar em cima reivindicando e cobrando os órgãos competentes também devidamente, vai estar atrás também para ver a infraestrutura necessária de asfalto, de saúde de creche, de escola isso é tão assim, responsável da prefeitura agora vamos fazer um novo bairro Vamos ter que construir uma nova escola, daí construir um posto de saúde, então tá bom, é responsável da prefeitura? É responsável da prefeitura. Mas também eu entendo eu que também, no meu ponto de vista, sou contra a emenda, sou favorável do projeto. Quando se trata de moradia e trazer 853 casas, tantas pessoas ficou ali na fila, como a vereadora Edna falou, nossa presidente, quantas quantas pessoas ficaram ali e falaram assim, não, não precisa ficar na fila, mas as pessoas chegavam a dormir na fila para poder conseguir fazer uma inscrição? realmente é preocupante e é lamentável. Então, se nós estamos conseguindo 853 casos, nós temos realmente sim. Eu sei que para muitos falam, ah, mas é, 853 casos, mas são 853 famílias. Quando se dá, fala também na é renda minha de uma pessoa que ganha, aí vai contar, vai olhar o salário da sua família que ganha, muitos têm lá criança para sustentar, tem que dar comida, muitos pagam aluguel, muitas dessas famílias têm um filho mais... mais, mais Assim, jovem, tem que estudar, tem que pagar. Tem que... Então, gente, não é. Aí não é, é, fala assim: ah, três salários mínimos. Ah, nós estamos atendendo os, os mais necessitados. Mas tem muitas casas que, se for somar todo mundo que trabalha que ganha, tem gente que ganha quase cinco salários mínimos, não tem uma condição de vida tão maravilhosa assim. Se for somar a, a renda de todos. Então, daí, entender que a gente ia colocar de, um, de zero salário a três salários mínimos. Depende, fala assim: ah, tá bom, os mesmos, os, os mesmos favorecidos. Com certeza, nós temos que brigar para os mesmos favorecidos. Mas tem alguns órgãos competentes que têm que ficar em cima e nós também ficar em cima para que isso não venha a acontecer injustiça. Mas nessa emenda aí que está sendo aí colocada e proposta, eu vejo que nessa emenda aí não proíbe nenhum momento de realmente construir essas casas aí, é, nessas, nessas áreas aí que tem dentro do município, dentro nosso, da nossa cidade. Realmente tem vários espaços grandes aí que não têm utilidade, está lá abandonado, que servem muitas dessas, dessas áreas, e tem ali nas proximidades da na zona sul, tem muitas dessas áreas que servem de lixão, de tormento para aqueles moradores. Agora, eu tenho assim, a convicção, quase certeza, que ninguém vai ficar fazendo aqui na área central, devidamente que só o valor do terreno já vai dar praticamente o valor desses 42 mil que é proposto aqui pelo, pelo projeto. Então essas minhas considerações e reservo o meu tempo se necessário for. O vereador Rivael Papim está reservando 9 minutos e 11 segundos. O projeto continua em discussão. Inscrito para discuti-lo, o vereador Doutor Nava. Bom, eu quero parabenizar o nosso companheiro. É... Não, não é isso. É que eu quero chamar a atenção para o discurso. Me perdoe. Ivael Papinha, pela forma inteligente que discorreu ah, o seu raciocínio. É, efetivamente, a emenda não traz nenhuma obrigatoriedade, ela foi muito enfática, sem a obrigatoriedade. Então, essa colocação do nobre colega, eu acho que já deixa bem claro que a emenda não vem restringir é, direitos. Aliás. Aliás, é bom que se chame a atenção de que o objetivo maior é proteger as camadas maior. Não estou aqui fazendo nenhuma restrição às, às, com, os, com mais potenciais de aquisição. Mas o objetivo maior deste projeto de âmbito federal é exatamente é, é conseguir possibilitar. A aquisição de imóveis pelas pessoas da camada, da camada mais pobre, mais necessitada, mais carente, e aí é onde reside o maior, maior índice de falta de habitação. Então, é, o como o próprio Papinha disse, é, se você passasse ou passou pelo ginásio do Corinthians e eu passei por lá numa madrugada, eu e a minha esposa, nós fomos lá para constatar nós verificamos que naquela fila, na, naquela fila, dormindo com as com os filhos, de fronte aquele aquele clube, eram pessoas que se enquadram exatamente nessa preservação de direito que estamos estabelecendo aqui nesta noite de 0 a 3. Então, nós não estamos prejudicando ninguém. Eu quero deixar bem claro aqui com muita tranquilidade que o projeto não sofrerá, não sofrerá nenhuma solução de continuidade, não será prejudicado com a votação dessa emenda. A emenda só vem melhorar o projeto. E eu não consegui, e eu aguardei, porque eu não acompanhei a reunião, friso bem, eu não consegui me convencer, em nenhum momento, eu não estou aqui na dúvida, de que a emenda prejudica o projeto. Ou que a emenda prejudica algum cidadão a nessa Eu não consegui, eu não entendi a emenda, estou falando da emenda. Por isso, eu acho que deveríamos refletir bem. É uma sugestão de quem esteve na reunião, de alguém que entende da programação, que sugeriu, que sugeriu a propositura desta emenda. Pensando também nessas famílias de baixa renda. Agora, nós, com essa variedade de discursos aqui que nós apresentamos, e cada um dentro da sua legitimidade, nós, com certeza, levamos para a população, para todos os ouvintes, uma interrogação do tamanho da cidade. Mas eu quero aqui empenhar a minha palavra à população de Araçatuba, a quem defendo, a quem luto, que esta emenda só vai lhes favorecer, lhe favorecer a população. Um aparte, então, vereador. Com muito prazer. É, só quero deixar. Quero atar, na minha opinião, limita, porque quem ganha de 3 a 6 salários mínimos tem uma subvenção parcial. E se a gente aprovar de 0 a 3. Nós estamos prejudicando, sim, uma camada da sociedade. Equívoco de vossa excelência. Equívoco de vossa excelência. O projeto, a, a, a lei, a lei, ela já estabelece a forma absoluta e a forma relativa de contribuição às camadas. Não é a nossa lei que está determinando esta restrição. A restrição é estabelecida pelo governo federal. É ele que manda o dinheiro. Nós apenas estamos administrando o nosso município da forma que nós queremos para a construção das casas. Nós não estamos engolindo goela abaixo a lei federal. Nós não estamos. Nós estamos aqui demonstrando que nós administramos nosso município. É por isso que essa emenda, a meu ver, ela veio a boa hora. Porque nós estamos aqui preocupados, demonstrando uma preocupação como representantes legítimos do povo, que nós estamos muito mais preocupados com o de 0 a 3 que é quem mais necessita. Vereador Joaquim, quem está com seis salários mínimos, eu não estou aqui para lançar crítica ou, ou dizer que, que ele deve ser, ter o seu direito de cerceado ou restringido, ele escolhe, inclusive, o lugar onde quer comprar com três com mil reais. Uma parte senhor... Pois não. Eu entendo que aqui não é um salário mínimo de uma pessoa só. Nós estamos falando da renda familiar de todos os moradores da casa. Então, eu acredito também, o cara que ganha mais de três salários mínimos, eu entendo que ganha bem, mas aqui nós estamos falando de quem? da família, da família no geral que mora naquela casa, que tem acima de três salários. Bem lembrado. Isso é tão verdade que o, o mesmo cadastro para este projeto é o, cadra, o cadastro da Bolsa Família. É o mesmo cadastro. Então, é a renda familiar. Se nós, com este projeto, com a aprovação desta emenda, nós vamos estar simplesmente é, é, apoiando um pouco mais essas famílias com renda de 0 a 13. Então, eu vou pedir o empenho dos colegas, e respeito a opinião de cada um, que votemos favoráveis à, à aprovação desta emenda, que eu acho que nós vamos estar dando uma resposta para quem está aguardando a votação. Desta, desse projeto de lei nesta noite. Eu reservo meu tempo. Vereador Doutor Nava, está reservando 8 minutos e 39 segundos. Ninguém mais inscrito? Vamos à reserva de tempo. Oi? Reserva de tempo. isto. Vereadora Durvalina Garcia, 8 minutos e 40 segundos. Presidente, senhores vereadores, eu entendo também que a emenda ela não vai mudar em nada o projeto, a não ser assegurar que os interessados que ganham de três a seis salários mínimos possam ter um terreno maior para construir, a casa poderá ser construída num terreno maior. E é claro, eu também gostaria que os de zero a três tivessem um terreno desse, nessa proporção. Acontece que para baratear o projeto, porque ele é muito subsidiado, aliás, ele é quase que totalmente subsidiado para essa população de zero a três. Por quê? Porque quem caminha pelos bairros da nossa cidade conversa com as pessoas sabe que muita gente mora num quartinho da casa da mãe com dois filhos. Eu pergunto para algumas crianças, onde você mora? Moro na casa da minha avó. E quem mora? Meu pai, minha mãe, meu tio, não sei quem. Quer dizer, a casa do avô... Acaba sendo a pessoa casa vai morar na casa do avô, não é? Na casa da vovó. As crianças falam sempre assim: "Eu moro na casa do meu avô". Você vai ver a família, o casal é, constituiu família e não pode construir a sua casinha. Eu penso que essas pessoas que moram com a sua mãe, com o pai, com enfim, eles querem ter um, um ambiente, uma casinha deles. Então, se tem só um quartinho para morar no fundo da casa da mãe ou do pai é importante que ele tenha um espaço próprio dele, né? que ele possa ter a sua casinha, e é um preço, e ele vai pagar, gente, somente, ele vai pagar somente 10% daquilo que é a sua renda. Então, veja bem, alguém que mora em uma casa de aluguel, que pague lá R$ 100 reais de aluguel, R$ 150, e tem uma renda familiar de R$ 500, R$ 600, reais, ele vai pagar de 50 a 60 reais de prestação da sua casa, é, vamos dizer assim, de, de prestação da sua casa, por 120 meses, e depois que a casa estiver pronta, só vai começar a pagar depois que a casinha estiver pronta, que ele estiver morando lá, que não vai pagar mais o aluguel. Então, esse é um programa para atender a população mais pobre que nunca teve a oportunidade de ter uma casinha. Quem ganha de zero a três salários salário mínimo, nunca houve um programa que tivesse interesse em atender essa faixa da população. E, e veja bem, eu, eu concordo aqui com a vereadora Tcheza, que a gente sempre criticou muito os programas, né, e a LBA fazia muito isso, mas, vereadora Tcheza, eu acho que o PSDB também tinha essa intenção, porque quem acabou realmente com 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 esse programa a LBA foi o governo anterior que acabou com a LBA, né? E acho que foi uma coisa certa, porque os programas têm que ser mais próximos do município. Acontece que esse programa que é para essa faixa bem pobre, O governo tem a oportunidade de criar algumas coisas, por exemplo. É, isenções que a nível municipal não daria para criar. Né? Desoneração de taxas que o município não teria competência, não teria condições de fazer isso. Redução de taxas da, da CPFL, né? serviços de cartórios, somente as taxas da prefeitura que poderiam ser reduzidas. Mas essas taxas de outros é, empreendimentos aí, de outras frentes de outras instituições tem que ser uma lei federal mesmo por isso que criou para, essa, para essas famílias que moram que precisam desse tipo de habitação então é, o que é importante desse projeto também que o governo tem ele teve alguns cuidados a madeira tem que ser certificada tem que ter aquecimento solar tem que ter toda a infraestrutura que precisa em um bairro não pode ser de qualquer jeito porque a Caixa Econômica Federal não vai aprovar, conforme disse o senhor, o, o senhor Heraldo hoje, na reunião que nós tivemos. Precisa ter as mínimas condições de acesso: tem que ser lugar que passa o ônibus, tem que ser lugar que tenha acesso, tem que ser lugar que seja asfaltado, não pode ser em qualquer lugar da cidade, porque as pessoas não podem ser colocadas num cantinho isolado da cidade. É preciso ter respeito com a população. E é bem verdade que essa população não vai precisar só dessas casas. O município depois vai ter que cuidar de escolas, vai ter que cuidar de outro atendi outros atendimentos e de, de equipamentos sociais que atendam essas famílias. Nesse sentido, é que eu acho importante que essas pessoas tenham pelo menos a casinha para morar. Muita gente mora com o pai, com a mãe, com o avô, porque mora num quarto, a família toda dorme em um quarto. Então é importante que more pelo menos numa casinha que tenha sala, dois quartos, uma cozinha, mas que esteja tudo organizadinho. Eu acho que muita gente aspira por uma casinha assim, né? Possa sair da casa da sua mãe, da casa do seu pai. Porque a mãe, mãe que é mãe, acolhe o filho, mesmo ele tenha casado, tendo. Tendo filhos também, não vai deixar na rua. Tem um cantinho na sua casa, mãe? Tem. Traz lá, O único, tem mais um quarto, coloca a família ali dentro. E tem muita gente na nossa cidade morando nessas condições. Então, é para essa faixa de renda que essas casinhas de 0 a 3 é, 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 salários, renda familiar, é claro, vão, vão atender. Por isso, gente, esse projeto é de suma importância e nós não podemos deixar essas famílias morando nessas condições. É, tem países que criou programas semelhantes. E como disse hoje o senhor Heraldo, como no México, por exemplo, a violência diminuiu muito. Porque as pessoas têm o chão dela para morar, tem a casinha, ela tem mais amor próprio. Eu tenho minha casa, eu tenho meu espaço, eu tenho meu quarto, minha sala, minha cozinha, tenho o quarto do meu filho onde ele pode dormir. Isso é, melhora a autoestima das pessoas. É essa faixa de renda, a maior preocupação que esse projeto quer atender. Essas famílias que não têm realmente onde morar. Às vezes moram de favor, às vezes moram em subhabitações, em condições muito ruins. E a nossa preocupação é principalmente essa. O projeto, a, a emenda, foi sugerida pelo senhor Heraldo da Caixa Econômica Federal. Ele não ia sugerir alguma coisa que prejudicasse o projeto. Aliás, não muda o projeto, muda a nossa lei municipal aqui que nós vamos, se é que, que nós vamos aprovar hoje, eu acredito, porque vai fazer com que a família que ganhe de três a seis salários mínimos, é, o, o, o terreno não seja parcelado, ele possa Pode ser construído num terreno maior, ele, que ele pode ampliar a sua casa, ele pode construir um puxadinho, uma área na frente. Enfim, as pessoas que moram, depois que ela tem a casinha dela, ela quer melhorar. Quantas casinhas você vê? Que foi construído um pequeno núcleo, hoje a pessoa construiu mais um quarto, construiu uma sala, construiu uma área lá no fundo onde ela acolhe a família aos domingos, enfim. Eu acho, gente, que é um projeto bom, é importante que a cidade. Tenha esse projeto e eu quero até cumprimentar o prefeito Sido Sério por ter conseguido trazer esse projeto para a nossa cidade e fazer com que muitas pessoas que moram na nossa cidade possam ter o direito, porque é um direito ter a sua casinha, ter o direito de ter a sua casa própria para morar, para residir, para melhorar a sua autoestima e para organizar melhor a vida da sua família. Né? A criança ter o seu quarto, a criança ter o lugar onde ela pode dormir, fazer a sua tarefa, ter um lugarzinho onde ela possa se instalar para fazer a sua tarefa, enfim. Era isso, senhora presidente, e agradeço a atenção de todos. Agora, também, com reserva de tempo, vereador Joaquim Pereira de Castilho, 10 minutos e 40 segundos. Senhora presidente, eu acho que vou ser bem rápido. É... Quando foi construído o conjunto habitacional Antônio Pagan, foi construído com CDHU. Era mais ou menos o mesmo molde. De 0 a 3 salário mínimo, pagava 15% da renda familiar. De 3 a 5, 20%, acima de 5, 25% da renda familiar. Hoje no Antônio Pagan, e quem entrou na época, o pessoal falava, criou senhora Satuba um pão eu só vamos morar num ninho de passarinho. Seria mais ou menos a mesma metragem dessa casa do governo federal hoje. Hoje tem imóvel no Antônio Pagan, sendo vendido por 80 mil, 100 mil reais. Então, é, a gente entende que nós temos o prefeito. Ele pode construir as 853 casas de Araçatuba? o pessoal que ganha de zero a três salário mínimo nada impede que a caixa econômica faça esse convênio com a prefeitura de construir essas casas nessa área de zero a três salário mínimo é, o suporte da caixa econômica nós estamos muito bem amparados com a fiscalização da caixa econômica federal Por que nós estamos muito bem amparados? porque quem quem for construir as casas num raio de mil metros, não tiver segurança, não tiver educação, não tiver creche, não será aprovado pela Caixa Econômica Federal. Então nós estamos amparados, nós, nós temos uma fiscalização da Caixa Econômica Federal que nos dá esse amparo. Então é muito importante salientar que a Caixa está nos amparando e está nos fiscalizando. Agora, também não podemos limitar que quem ganha de 3 a 6 salários mínimo tem uma subvenção parcial do governo federal. Essa é a minha preocupação da gente limitar os três salários. Porque se eles têm a subvenção parcial do governo federal, eles vão quitar esse imóvel com muito menos tempo. Porque quem ganha de 0 a 3, são 10 anos, são 120 parcelas, que eu já disse, será aplicado num fundo que será revertido em construção para pessoas de baixa renda. Então, a minha preocupação da emenda é essa, só essa. A gente limitar o projeto do governo federal e, e a gente ter, talvez, até alguma dificuldade em elaborar o convênio com o projeto Minha Casa Minha Vida. Entendo que. É, essa casa, se aprovarmos o projeto sem a emenda, cabe ao prefeito elaborar um convênio com a Caixa Econômica e construir 853 casas que era Satuba foi contemplada para os moradores de zero a três salários mínimos. Agora, limitar eu não eu não voto favorável à limitação. São essas minhas palavras, senhor presidente com reserva de tempo, também essa vereadora, eu dispenso. Vereadora Tiesa, 8 minutos e 35 segundos. Bom, eu gostaria de dizer o seguinte, que muitos que me antecederam e também muitos que me sucederam afirmaram por várias vezes que não alterem nada essa emenda do projeto original. Se não alterem nada, para que que a gente vai votar? uma emenda que possa vir a limitar alguma faixa etária. Outra coisa, às vezes a gente fica discutindo aqui de zero a três salários mínimos, como se quem ganha quatro salários mínimos, cinco salários mínimos tivesse confortavelmente no mundo. O governo de São Paulo deu uma aumentadinha no salário mínimo para diminuir a distância que existe entre o salário mínimo que se paga, o salário mínimo que se deseja, o salário mínimo que é direito. Então nós estamos discutindo o salário das pessoas aqui, como se um salário mínimo 2 3 5 fizesse a pessoa entrar num padrão de vida extraordinário. Quem ganha cinco salários mínimos passa aperto sim. Então, por que é que nós vamos cercear o direito de quem ganha quatro, cinco, seis? Outra coisa que eu fico pensando: a engenharia e a arquitetura têm feito milagres. Aqui em Aracatuba, nós temos um conjunto, um condomínio que chama-se Londonville. O terreno é muito pequenininho, é condomínio de alto padrão. E eles construíram umas casas belíssimas. Eu não tenho dúvida de que em 125 metros quadrados, com 125 metros quadrados, é, com boa vontade do governo municipal, é possível fazer projetos belíssimos, interessantes, que dão dignidade às pessoas. E aí eu fico assim, eu quero que a professora Durvalina me perdoe, mas fica falando, ah, porque todo mundo tem direito à sua casinha, como se fosse um discurso assim. Não, todos têm direito a ter uma casa. Quem ganha salário até três salários, quem ganha até cinco, quem ganha até dez, nós também carecemos aqui de programas habitacionais para a classe média. Então, a questão do direito à habitação independe de salário. Então, se essa emenda traz alguma limitação, porque habitação é direito. Ninguém falou que é direito de pobre. Ninguém falou que é direito de classe média, ninguém falou que é, é direito das pessoas. Morar em lugar digno, em lugar com segurança, em lugar que não precisa atravessar a pista, que nem mora o pessoal lá do, do Verde Parque. Morar em lugar digno, não é que nem o pessoal que foi equivocado para o Jardim das Oliveiras. Olha o estrago que foi feito. Então, é a questão de direito. Quando o governo vem com a, o discurso de casinha, parece que reforça a intenção populista do governo. Se a gente for considerar o número de casas que o governo do Estado já fez nos municípios, e agora o governo federal, eu, eu já pedi essa pesquisa, a gente vai ver. Eu acho que aqui nesta casa a gente não pode ficar falando muito da casinha, coitadinho do menininho que mora com a voz. Não, eles têm direito como têm direito todos eles. Então, a minha proposta de retirar a emenda é porque se a gente está numa linha de não restringir, na, restringir nada, que seja a ninguém. Nós não vamos restringir. Porque quem ganha até três salários mínimos de renda familiar não vive muito diferente de quem ganha quatro, quem ganha cinco. A vida dessas pessoas é igualmente difícil. É lógico, é lógico que se não existisse nenhuma, nenhum, é, quer dizer, não dá para gente viver sem esses números e sem esses parâmetros. O que eu estou querendo dizer é que as pessoas passam por dificuldades também. Então a elas é concedido o direito de ter uma casa. Então, eu acho que se o projeto veio, hoje nós tivemos uma reunião até, né, com alguns aspectos que eu cheguei a comentar, que eu acho que todas as vezes, todas as vezes que a gente tivesse um projeto dessa envergadura, a gente devia sentar e discutir bastante antes, né, para que a gente pudesse votar com muita segurança, é, eu acho que é possível a gente ter esse projeto aqui em Aracatuba e tenho certeza que ele vai beneficiar. Inicialmente, 800 pessoas. E eu espero que todos nós tenhamos energia para reivindicar que venham mais casas, porque nós não temos só 800 pessoas necessitando de casas para morar. Então, essas são as minhas considerações e as razões pelas quais eu achei e entendi. Depois de tantas discussões, que o fato da gente votar com a emenda, a gente poderia estar limitando o direito de algumas pessoas que ganham quatro, cinco salários mínimos, sendo que não vai fazer grandes mudanças o projeto. São essas Concedo considerações. Uma parte. Quero parabenizar pelo, pelo, pelo teu raciocínio. Eu entendo sim, que a renda familiar, às vezes, numa família. Tem aí quatro pessoas com um salário mínimo cada um e, às vezes, a família está de seis, sete pessoas. Então, na verdade, a gente acaba discriminando, proibindo. Com a aprovação da emenda, nós acabamos o quê? Restringindo o direito dessa pessoa a participar de um programa desse. Então, vamos deixar liberado isso aí. A renda familiar, às vezes, nós estamos falando de salário mínimo. Todo mundo, às vezes, fala, ah, o cara ganha quatro, cinco salários mínimos. A renda familiar, é a renda familiar, vamos deixar bem claro isso. Às vezes uma família de seis pessoas tem três salários mínimos. Então, e aí, como é que vive? É 200 reais por mês cada um. Para se manter. Então é complicado. E só para concluir, eu gostaria de dizer que pobreza, situação difícil, é uma situação, é um Estado. O que não significa que uma pessoa que entre nesse programa por conta de três salários mínimos, o nosso desejo é de que amanhã... Ela esteja com seis salários mínimos. E aí, como que nós vamos fazer? A ela foi cerceado o direito né, de ter um espaço mais adequado. Também com reserva de tempo, vereador Joel de Melo Pratibanda, 11 minutos e 41 segundos. Obrigada. Eu não consigo enxergar. Depois de sete anos, o governo Lula manda um projeto para a Satuba de casinha. Ó, ninguém está precisando de casinha, não, senhor presidente. O trabalhador tem direito a uma moradia digna. No mínimo, a casa de quatro cômodos. Agora, imagina vocês em casa, que moram em conjunto habitacional, cinco metros de frente à casa de vocês. Por 25 de comprimento, o quintal, né? Olha que casa que vai ser construída aí. A lei diz que tem que ser um metro e meio do muro. Então, essa casa é de 3,5 meio de largura. Vai ser um corredorzão lá? Do outro lado, incentivam vocês a pegar essa casa. Amanhã faz um puxadinho lá. Daí, o senhor prefeito municipal manda o fiscal lá, obrigando vocês a fazer a planta desse puxadinho. E aí? É um projeto ilusionário? O meu ver é isso aí. Porque eu falo com muita propriedade, que eu já morei em conjunto habitacional, e quem mora em conjunto habitacional sabe do que eu estou falando. Você pega aquela casa lá, com a ilusão de aumentar, se aumenta um cômodo, maior dificuldade, daí vai a fiscalização lá, exigir planta, te autuar. Isso é uma falta de respeito. Isso aí não é projeto habitacional, não. Eu acredito que esse projeto. O presidente Lula mandou para sua é presidente grego, ilusionário, deixando essa população 15.200 pessoas numa fila de madrugada para apresentar, apresentar um negócio que chama de projeto. Eu não consigo ver projeto aqui, entendeu? E chama de casa esse projeto. E não é de graça não, gente. É 10 anos para pagar. E se tiver algum equívoco aí que não der para pagar a prestação, vem juro, correção monetária e tudo mais. Entendeu? Então, vejo um projeto ilusionário, político, que não dá direito a qualquer cidadão de ter uma vida digna adquirindo esse imóvel de três, de zero a três salários mínimos. Essas são minhas considerações. E, se for o caso, voto essa tribuna. Eu voto contra esse projeto. Porque entendo que é abusivo. Reserva de tempo, vereadora Alinda Araújo, 8 minutos e 47 segundos. Apenas para fazer um esclarecimento, que eu entendo que é necessário, não podemos desvirtuar a coisa aqui. Essa emenda não limita e não restringe direito de ninguém, ela simplesmente garante o direito daqueles que ganham acima de três salário mínimo de ter um imóvel num terreno maior de 250 metros quadrados. não está impedindo nada. A pessoa vai entrar no programa, vai participar, o governo federal vai financiar só que em Araçatuba essas pessoas terão o direito de ter o seu imóvel num terreno maior vislumbrando o futuro para que ela possa algum dia que ela melhorar de vida aumentar a sua casa. Agora, nesse terreninho de 125 metros quadrados, tenho medo do que vai ser feito ali. Tudo bem que a arquitetura está evoluída, mas com R$ 42 mil, reais, a arquitetura pode estar tá até evoluída, mas tem que ter dinheiro para construir. Não vai ser com 42 mil, incluído o terreno, que você vai construir alguma coisa que presta. Desculpe a minha sinceridade. Acho que o governo está cheio de dinheiro. O Brasil está emprestando dinheiro para o FMI dinheiro do povo, porque não é do Lula. Lula apareceu com a cara de pau dizendo eu emprestei para o FMI, ele não emprestou nada dele, emprestou dinheiro do brasileiro. Esse dinheiro podia ser feito para comprar um terreno maior aqui, já que ele quer beneficiar o povo brasileiro. Saiu perdoando dívida de países no mundo inteiro para fazer bonito. E agora quer enfiar o brasileiro nessa casinha, e é casinha mesmo. Não é no sentido romântico, não é nada, é uma casinha mesmo. E eu tenho dó das pessoas que vão morar nessa casinha. Porque o terreninho também é pequenininho, a frente é pequenininha. E nesse bairro não tem lugar garantido lá para comércio. Não vai ter farmácia, não vai ter padaria, não vai ter nada, porque não dá para fazer nada, vai ser só as casinhas mesmo. Então eu voto contra esse projeto. E reitero que a emenda não restringe direito de ninguém. Ela garante o direito da pessoa morar num terreno, numa casa construída num terreno maior. É isso. Eu agradeço a atenção de Boa todos. Boa sorte, excelência. Com o maior prazer, vereador. Excelência, você estava raciocinando. Essa casinha deve ser uma casinha de João de Barro, né? É. E é para ser uma piada isso aí. Proporcionalmente falando, o passarinho João de Barro entra na sua casa com relativa dificuldade. E não há dúvida de que esse morador também vai entrar com dificuldade. Transitar ali dentro com muita dificuldade. E no terreno também. Também com reserva de tempo, a vereadora Tivala Antônio dos Santos, seis minutos e sete segundos. Senhora Presidente, é, a vereadora Tiesa foi bem feliz no discurso, destacando a renda familiar, que é, não, às vezes nós a gente fica discutindo a questão de a renda de uma pessoa e na verdade é a renda familiar. Às vezes, uma família com quatro, cinco pessoas tem uma renda de três, três salários mínimos. Somando, não um representa R$ 200,00 é, para cada pessoa mês. Nós temos aqui a nossa turma autorizado, já liberado na Caixa Federal, é, 866 casas. Nós já temos um cadastro de 15.260. Prudente, o prefeito já. Doou lá, a prefeitura doou 2 mil terrenos, já está autorizado os dois mil terrenos já conseguiram mais 2 mil. 4 mil. Agora, o que nós, a Câmara, nós não podemos é criar dificuldade. O dinheiro vai vir, é bem-vindo para essa tua Além de atender a população, vai dar emprego, vai gerar renda, vai gerar tributos. É, e muitas. Pessoas que moram, às vezes, em condições em casas é, praticamente em beira de córrego, vai ter acesso a uma casa, uma moradia. Pode não ser uma moradia né, de, de alto padrão digna, mas vai, vai, vai morar com dignidade. Acho que o seu prefeito municipal, com essas 15.260 pessoas cadastradas, tem que encaminhar rapidamente. Ao, ao Ministério para que seja é, ver se ele consegue a aprovação de mais umas 4 ou 5 mil casas. Nós já temos 2.700, parece 2.700 lotes já, é, já é, protocolados na Caixa, aguardando é, aprovação. Mas Aracatuba só tem 866 casas liberadas. Nós esperamos um trabalho do seu prefeito municipal, ir a Brasília, e conseguir. É, pelo menos mais umas 4 ou 5 mil casas, não 2 mil casas, como ele prometeu, porque dinheiro, é, como o vereador Arlindo disse, dinheiro tem. O que nós precisamos é de projeto e cadastro. Havendo a necessidade de cada cidade, é, esses cadastros é, comprovados na Caixa Federal, no Ministério, nós vamos conseguir o recurso. Se Prudente conseguiu, está conseguindo 4 mil casas, por que nós não vamos conseguir? Vamos atender pelo menos aí 20% das 15 mil famílias, nós podemos atender. Entendo é, é, que a emenda, do jeito que ela está, ela dificulta, dificulta não, na Câmara acaba dificultando, proibindo é, algumas pessoas que às vezes querem é, é, participar do programa, uma casa aí de 3 a 6 salários mínimos, casa aí de 60 a mil reais, e se ele quiser... Comprar, adquirir uma casa dessa, ficar com uma casa dessa, num terreno de 125 metros quadrados, é problema dele. E tem certeza de uma coisa: se tiver amanhã 3 ou 4 mil casas nesse padrão, nesse terreno de 125 metros quadrados, não vai dar para quem quer. Ainda vai ficar aí 10, 12 mil pessoas esperando na fila um próximo, um próximo projeto desse. Agora, lógico, nós queríamos coisa melhor. Mas, infelizmente, é o que veio e nós não podemos dificultar, a Câmara não pode criar dificuldade nenhuma para que esse projeto seja viabilizado em Arasatua. Também com reserva de tempo, o vereador Rivael Papinha, nove minutos e onze segundos, vereador. Senhora Presidente, assim, gostei muito das colocações do vereador Edival, da vereadora Tiesa. Eu fiquei imaginando aqui uma família que tem, mora cinco pessoas numa casa, o pai, a mãe e um filho arrumam serviço. Se eles ganharem na casa, se cada um dessa família e dois ganhar um salário mínimo, um ganhar um pouquinho a mais de um salário mínimo, já passou do três salários. Se é uma renda familiar, essa pessoa já passou fora, já passou, não pode, não pode ser contemplado. Não pode, só que tem que ser uma casa não, a maior. A renda familiar Desculpa. de três salários. Vereador, Minha. uma parte, por gentileza. Olha... É só para esclarecer para a gente não desvirtuar o projeto, né? É, primeiro, eu penso que nós temos que ser respeitosos com as pessoas e não é dizer, ó, vocês pegam de 125 metros quadrados se quiser, se não quiser, fica sem. Eu acho que nós não podemos nos dar a esse luxo. Acho que é uma questão de respeito com as pessoas. Segundo, vereador, não foi a palavra vossa excelência, mas apenas para exemplificar. Segundo, na, não tem problema nenhum. Se a pessoa ganhar mais de três, nesse exemplo que vossa excelência deu, a única diferença é que ela terá direito a uma casa de 250 metros quadrados, em se mantendo a emenda. Se a renda da família passar de três salários mínimos, ela terá direito sim. Mas a um imóvel maior. Só isso. Tá? É, Obrigada e, pela parte. Eu entendo eu que é limitado, do meu ponto de vista, é limitado. A pessoa que ganha lá tem, hoje que não foi falado lá, seria 10% do que ele ganha, né, que foi falado hoje, do que ele ganha, ele já, já no caso, ele enquadraria de uma outra forma no, no, no projeto, no programa. Entendeu? Eu também morei, como o vereador Protibanda falou, também morei numa casa de coab no Lago Azul quando eu vim morar aqui em Satuba. E quantas e quantas pessoas almeja, deseja morar numa casinha de centro, num terreno, numa casinha dessa? Quantas pessoas em era moram mora no fundo, do, no fundo de, de casa aí de três cômodos, num aperto danado, que sonha, que contém para poder morar numa casa desse tamanho? É muita e muita pessoa, como foi falado, 15 mil pessoas. Acredito eu, aí estava falando de conseguir 2 mil casinhas. Nós estamos falando aí que já está liberada aí pelo que a gente viu hoje, 853 casas. No mínimo, no mínimo, eu teria que ter 4, 5 mil casas. Para poder ainda dar uma melhorada, ainda que não vai dar. Ainda vai faltar casa aqui na cidade. Então, entendo eu que muitas pessoas estão aí sonhando com a possibilidade de ter essa casinha aí pequenininha aí, do João de Barro, como foi citado. Porque muitos, infelizmente, luta a vida inteira para ter um espaço e não consegue ter. Muito, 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 luta, morre e não consegue ter uma casinha onde morar. E é um sonho de as pessoas a ser realizado. Não estou aqui almejando o governo Lula, ou o governo Serra ou quem é que seja. Eu estou pensando, é nas crianças, estou pensando na população, nas pessoas que merecem a dignidade de ter onde morar. Saber que levantar, pagar aluguel, que sabe do mês que vem, não sabe se o cara vai pedir a casa dele é lamentável, é duro, é triste então eu acho que tem que contemplar eu sou, eu sou contra essa emenda eu sou favorável do projeto e feliz daquele conseguindo ter um espacinho onde morar porque é lamentável a gente que mora na periferia, a gente que visita quantas e quantas pessoas que para sabem onde tem uma casa onde morar porque o cara está pedindo a casa não tem onde eu ficar é triste, é lamentável então assim, eu acho que é um projeto que vem em boa hora é pouco tem dinheiro no governo federal? Segundo informações, não estou falando por mim, segundo os comentários, tem. Mas Deus abençoe que não consiga trazer 800, que traga 10 mil casos para a cidade. Que faça um pouco para cada um, mas dê para quem precisa. Não dia dinheiro, tem um espaço grande, dá para meia dúzia e o restante fica sem. Quer usar a palavra, vereador? Na parte? É, não, é, é, eu, eu só, só gostaria assim, de complementar que nós estamos tirando, quem ganha acima de três, salários mínimos, de participar do, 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 dos incentivos aí que tem quem tem até o subsídio, é, no caso aí né, terreno até 125 metros quadrados, você acaba vedando o direito dessas pessoas. E quantas pessoas mora no fundo de casa aí com dois cômodos aí mora aí seis Sete pessoas no fundo da casa aí, é lamentável. A gente vai nas proximidades ali do jardim, no, no, no esplanado, no Jussara ali, nas proximidades da grande ali, você entra numa casinha lá, eu fui visitar umas casas lá, que tem uma casinha lá de um cômodo só, chega lá um monte de criança num quarto só, que é, mora a favor ali naquela casa. as é pessoas conseguirem contemplar, se as pessoas possam conseguir ter a casa, que possam levantar amanhã sabendo uma casa que é minha, a gente conseguiu, então, para mim, é de boa hora, realmente as pessoas necessitam, as pessoas precisam de ter um pouco de dignidade e precisam dessa casinha. Então, eu voto a favor do projeto, é pouco, é pouco, mas vem em boa hora, são 853 famílias, que graças a Deus, tenho fé em Deus que as pessoas possam ser contempladas, o quanto antes se depender da minha pessoa. Também com reserva de tempo, o último vereador ainda a fazer uso da palavra nesse processo de discussão do projeto, vereador doutor Nava, 8 minutos e 39 segundos. Dispensa. Encerrada, então, a discussão do projeto, nós vamos à votação, ao processo de votação. Inicialmente, a votação da emenda. A emenda número 1. De autoria do vereador Arlindo Araújo. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação solicitada pelo vereador Edival Antônio dos Santos e pela vereadora Tiesa. Solicitamos ao doutor Nava que, por gentileza, faça a chamada nominal da emenda. Vereadores Arlindo Araújo. Sim. Não. não professora Durvalina sim, sim. Edival Antônio de Santos não. não Joaquim Pereira de Castilho não não Joel Platibanda sim sim Doutor Nava sim Olair Bosco sim, sim. Rivael Papinha não. não Tiesa não não um, dois, três, quatro, cinco votos sim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis votos não. Portanto, por maioria de votos, né, a emenda foi rejeitada. Vamos agora em votação ao projeto. Os vereadores que forem favoráveis ao projeto permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação solicitada pelo vereador Arlindo Araújo. Vereadores Arlindo Araújo? Não. não. Cido Saraiva? Projeto, sim. sim. Professor Cláudio? Sim. sim. Professora Durvalina? Sim. sim. Edival Antônio de Santos? Sim. sim. Joaquim Pereira de Castilho? Sim. sim. Joel Platibanda? Não. Não. Doutor Nava? Sim. Lair Bosco? Sim. sim. Rivael Papinha? Sim. sim. Tiesa? Sim. Nove votos sim, dois votos não. Portanto, aprovado por maioria de votos o projeto que reconhece como Zona Especial de Interesse Social os empreendimentos habitacionais no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida do Governo Federal. Esgotada a ordem do dia. Desta sessão legislativa extraordinária, encerramos a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a 23ª sessão ordinária em 3 de agosto de 2009, se outra extraordinária não for convocada. A todos e todas, boa noite. De Arasatuba, todo poder emana do povo.